Ali. Oi, Ítalo, olha pra cá, Ítalo. Olha o acampamento. Acampamento de inverno aqui. Né, Miguel? É acampamento de inverno, né? Geralmente a gente faz um acampamento de verão, né? Aqui é de inverno. Marcelinho diz oi. Isadora, tira a mão da venta. É, Miguel? É uma fumaça, ela. É. Pagou não, é só pegar umas palhas que tem ali. Né, Micael? Vai. Marcelinho, Micael, Sara já é grande. Ô, Miguel! É acampamento de inverno esse, né? Não é de verão não, ó. As crianças fizeram uma tenda pra ficar debaixo. A mãe besta fez uma fogueira. Né, ó, a cabaninha deles aqui, ó. Tem até fogo, ó. Uma cabana improvisada. Olha. Se quiser. E para completar, ó, uma lua maravilhosa, bênção de Deus. A lua tá sumindo. A lua tá sumindo, né, Miguel? É. Olha, tá vendo que legal? A lua tá sumindo. E o outro que é um viciado no celular não larga não, né, Miguel? Aproveitar, né? Enquanto a gente é criança. Uma fase que passa muito rápido. Ô, Miguel. Oi. Olha pra mamãe. Tá fazendo o que, Miguel? Pegando a lanterna. Tá se pegando a lanterna, é? Pra que tu quer a lanterna? É pra eu ver. Melhor. Pra tu ver melhor.